Aqui nós temos aqui traficantes aqui, ó. O tráfico de ideias, ideologia e ideais. Que tá passando para frente coisas diferentes. Os meios de comunicação do nosso país é monopolizado. Tem cinco ou seis famílias que detêm todo o poder de comunicação. A Rede Globo manda e desmanda no país. A Rede Globo, se ela quiser, ela elege o presidente do país, se ela quiser, ela tira. Na minha cidade, por exemplo, Teixeira de Freitas, na Bahia, tínhamos três emissoras de rádio na cidade, um jornal e uma televisão. Tudo do mesmo dono. Tá entendendo? Tudo do mesmo dono. E aí, a cidade fica amarrada a eles. Só fazem o que eles querem, só ouvem o que eles querem. Esse é o preço da minha viagem. Você tá na União, velho. Eu comecei, tinha 14 anos de idade. Eu era faxineiro de uma rádio AM. No interior da Bahia, no extremo sul da Bahia, cidade Teixeira de Freitas. E era muito curioso, gostava sempre de estar olhando o operador. Meu nome é Jefferson Kleber dos Santos Costa, vulgo Klebin. Nasci 18/10/1982, comunidade do Vila Maria, onde eu fui criado. Estou firmão até hoje. Informativo, hip hop, por uma vida melhor. Vamos cantar essa aqui, nesta rima. Eu sou Klebin, cheguei, tô aqui pra conferir. Eu não sou teu igualzinho, mas canto tipo assim. Quero um carro, dinheiro, mulher na cama, e só me falta a fama. Agora em poucas palavras eu vou dizer até mais, até mais, até mais. Com o microfone na mão, eu sou a solução. Cheguei então, eu sou a nova atração. Não tentar bater de frente com a minha rima é chapa quente. Com letra positiva, apologia diferente. Não adianta me imitar que eu faço rap pra cantar e não pra me destacar. Não adianta falar que o meu rap é cheio de blá blá blá. Zum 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 pá, chega mais pra cá, chega mais pra cá. Vamos me ajudar a rimar, você só fica falando que eu não vou na TV. Pra quê? Mídia só quer me fuder, me aplaudir. Eu não quero que idolatria o senhor. Com o microfone na mão, eu falo do projetor. Esse que está lá em cima e me inspirou. Me dá força, senhor, para lutar e alcançar meus objetivos. Eu ando sempre caminhando em encontrar a paz. Com o microfone na mão não deixo nada pra trás. Eu ando sempre caminhando em encontrar a paz. Com o microfone na mão não deixo nada pra trás. Pode crer. É nóis. Queria nem saber de bar, não gostava de ir em bar, nem entrar em boteco, não. E tipo, eu ficava olhando os exemplos dos outros e avaliando o meu. Eu falo, pô, eu sou um cara assim... Ah, que sou um delinquente mesmo.
Eu acho que é eu que tô errado nessa parada. Eu falei assim, pô, eu sou um jovem anormal. A maioria dos jovens estão fazendo isso e eu não tô. E aí eu fui batutando comigo mesmo, pensando ali e falei assim, porra, não, eu não tô tão certo, mas eu tô seguindo um lado que eu acho legal. Tá dialogando com pessoas, não adianta nada eu chegar e ficar assim, ó, só ouvindo. Eu quero saber, mesmo se eu perguntar foi em vão. Então o hip hop me deu essa concepção de chegar e falar demais. Representar mesmo, em cima e embaixo do palco. O mestre de cerimônia. Em 98, por acaso, aí eu vim a Belo Horizonte a passeio. Quando cheguei, tomei um susto. Né? Pensei que era uma rádio e tal, aí tinha uns equipamentos dentro de um cômodo lá. Eu disse, pô, esses caras chamam isso aqui de rádio. E assim, o conceito que eu tinha de rádio era outra coisa, né? E pra mim, era ali uma rádio pirata. Porque há pouco tempo eu tinha trabalhado lá na Bahia para poder estar fechando uma rádio comunitária. Né? Então vamos nessa, porque agora sim são 11 horas mais 2 minutos, arrumo no apoio cultural, já estou voltando com muito mais. Daqui a pouco vai estar conversando com ela, com a Eva, com essa equipe que está fazendo trabalho de filmagem aqui na Adrião, e a gente fica muito feliz e que sejam bem-vindos. Adrião, muito mais emoção no seu coração. No 80, 90% dos moradores daqui são do interior. Às vezes as pessoas até ficavam no abrigo porque não achavam, né? Porque ser uma favela muito grande, não achavam os parentes. Aí, gente, nós temos que ter uma comunicação aqui dentro. O que, que a gente precisa? Uma TV. E fica mais fácil ver o rosto da pessoa. Mas a gente não tinha dinheiro para isso. Tinha um programa que passava música. Música de hip hop, assim, música pessoal. E dançava break pros DJs, pros MCs, pro pessoal de dentro da cultura. Só que tava faltando o quê? Conteúdo. E a minha concepção de rádio comunitária era que era rádio pirata, que atrapalhava uma rádio que gerava emprego. Tava colocando em risco o emprego de 20 pais de famílias. Vai ficar batendo na minha cabeça, por que, que o cara não fala isso? Pô? O cara tem um espaço ali e não tá falando isso. Eu falei assim, não, eu quero levar a minha ideia. Foi isso. Ou a gente vinha aqui pra minha casa, ou a gente ficava fora do ar, sem espaço, esperando um espaço na comunidade que não tem. A rádio está agora no quarto, né, no meu quarto, por falta de grana. Então nós estamos dividindo espaço aqui, cama e equipamentos, ensaios de bandas. E por falta de grana mesmo, né, sistema. Quando a rádio começou, só existia dois cômodos ali. E depois foi feito aquele teto, toda aquela estrutura que iria abrigar a TV comunitária, TV União, mas infelizmente o projeto não se tornou viável e a rádio continuou aí por 3 anos e depois subiu um morro lá para a rua principal onde está instalada hoje. Hoje, local onde a rádio funcionou, a Capoeira estendeu seu projeto. É o local lá onde dorme os capoeiras que vem do interior e tal. Yeah.
ideia de subir a rádio foi primeiramente minha. Lá embaixo, o prefeito vinha, os políticos vinham, usavam a rádio e embora. O cachorro de uma madame sumia, ia na rádio e anunciava. O rádio CD, o rádio carro, qualquer coisa que se acrasse mais, melhor do que quem mora aqui no Morro do Papagaio. Usava a rádio e depois ia embora. Não, gente, tá errado. Mas não, ele tem que subir aqui em cima. A polícia, quando vem o comandante, tem que subir aqui em cima, né? Troca de tiro, né? Acertar um tiro no carro do político, né? Acertar um tiro nele. Pra ele ver a falta de segurança que nós temos aqui em cima também, não só lá embaixo. Aí eu tive aquela briga dentro da rádio. Não, Dinei, porque ninguém vai subir lá em cima, a rádio vai ficar abandonada, só vai ter programa, ninguém vai dar entrevista lá em cima. Tudo bem, a gente vai tentar. Quando a rádio veio para cá, melhorou e as pessoas passaram a confiar mais no trabalho da rádio. Isso fez com que as pessoas subissem o morro para poder visitar a rádio. Eles acham engraçado, olha, tem uma rádio lá no morro, né? Os favelados estão fazendo rádio agora, então eles vêm mais por curiosidade para poder estar conhecendo a rádio. Melhor. A própria equipe aí subiu, sobe juízes todo sábado, né, no programa Morro em Forma. Todas as universidades sobem o morro. É melhor acabar com essa discriminação, naquele morro só tem bandido. Geralmente o político vinha na rádio, não vinha no morro. Vinha no morro por causa da rádio. Agora ele vem no morro para ir na rádio. Uma área tão violenta que vende muita droga lá no Morro do Papagaio, muita arma, você acha que isso não é interesse para o empresário trazer esporte aqui para dentro, não? Interesse aqui é que continue matando, vendendo muita droga, muito revólver, muita bala. É a mesma coisa, o cara vende água, interessa que o outro fique com sede. E aqui interessa que mate o outro, porque quando você está matando o outro, sua bala está acabando, você vai comprar bala. Interessa que sua bala acabe, que você vende a droga para comprar a bala, entendeu? É um ciclo vicioso. Porque a lei de radiodifusão comunitária, que nós chamamos de lei da mordaça, né, ela limita que os diretores morem a 1 quilômetro de distância da emissora. Então tem esse fator que me prende aqui. E também porque realmente aqui é um lugar bom para se viver. No morro funciona assim. Se você sobe no morro para levar boas novas, você é bem recebido. Já corre aquela informação, tal dia vem fulano de tal no morro. Você nunca vem no morro sem avisar. Geralmente, quem mexe com a comunidade já conhece quem é bandido, já conhece... Cara, no morro não tem bandido, no morro tem falta de sociedade, né? É ausência de Estado. Isso aqui não é nenhuma faixa de Gaza. Nós temos ausência de Estado aqui. Os caras estão guerreando e matando, usando droga, tem alguma coisa errada, ninguém quer isso. Se você subir no morro e falar, vou levar boas novas, vou levar isso para ir para fulano de tal, eu vou lá, ó, eu sou oficial de justiça e vou na casa de fulano de tal agora, vou prender ele. Se você vem com pedras, você vai ser recebida com pedras. Agora se você vai, você tá vindo, você é um empresário, ó, eu vou na casa de fulano de tal agora, eu vou arrumar um emprego para ele. Qualquer esses, entre aspas, que se falam bandidos, pivetes, maloqueiros, leva você lá e traz. Droga é um caramba. Primeira coisa que vem na comunidade é a miséria. Então é o seguinte, quando a barriga aperta, a mãe vai se prostituir ou vender droga, mas o lado mais assim, mais
propício mesmo é ali a prostituição, até mesmo das filhas, da mãe, e o pai é o tráfico de drogas. Aí vai entrar o fator de drogas, que a droga, ela não é ruim não. Se ela fosse ruim, ninguém usava. O meu irmão, eu tenho um irmão aí, ó, tá ligado? Usa droga, te com força. Não aguentou, nós somos cinco irmãos, fica meu pai e minha mãe, o cara não aguentou. Não aguentou a neurose. Ficou iludido com esse negócio de dinheiro fácil. Desce, vai no shopping. Ele e mais uma galera aqui do bairro aqui, o artigo dele é 5-5 que fala. Desce no shopping, rouba as roupas lá, na cara, assim, o pessoal vê assim, chega aqui na comunidade, vende. Por semana, velho, esses caras de escola, abastece que chega aqui, uma calça de 120 contos, você dá ela 20 contos, você leva. Você tá promovendo que o cara vai lá roubar? Que seja aqui, não, problema, velho. O cara tá correndo atrás do dele. E eu tô precisando pagar barato com a calça. Eu não tenho. Se eu tivesse condições, eu dava lá, se não tem, mas não tem. Beleza. Sabe quantos caras que esse tipo por semana? De 300 a 500 contos por semana. Como é que você fala pra um cara desse assim, ô velho aí, pô, para de roubar, pá. O cara tá falando que você, eu paro mesmo. Aí o cara vai fazer o quê? Vamos dar um pego, vou. Você vende pedreiro, ganha 240 contos, rala igual um burro. Falaram. Não, vai ralar melhorzinho, vai ganhar 300 por mês, 350. Aonde? Você ganha quanto, velho? Eu ganho 300. Você tem curso, não tem? De computação. Agora pega um cara desse aí que parou lá atrás na terceira série, igual meu irmão na quarta série. Você vai dar o quê pro cara? O cara não sabe nem ler, velho. Os problemas em comunidades são constantes e estão em todos os lados. O fato é esse. Então não tem como você correr dele. Tem como você retardar daquela criança, daquele adolescente, que quer que seja, mas ele sempre vai rondar a sua casa. O projeto social é também uma parte interessante, assim, porque eu já conheci os meninos todos. O Nilo fazia trabalho social, é o mais antigo que faz trabalho social. Já tem, acho que uns 10 anos, não sei, mas eu acho que ele tem uns 10 anos de trabalho social já. Se for contar o que ele já também já foi trabalhado socialmente, tem mais tempo ainda. Programa de Orientação e Conscientização à Criança e Adolescente, Projeto Boca. Não, aqui é geral, né? Você não tem a casa, não tem família, não tem um ente querido, não tem... E o único espelho seu é o educador social, né? Então, né, a gente conseguiu com certeza a referência, né, das crianças aqui do bairro, né, nós somos a referência deles, né, através desse trabalho social que a gente está fazendo, né, com a banda, com a percussão, né, com a capoeira, com o hip hop, né, que é o lance de estar tirando ele das drogas, né, tirando ele da marginalidade, né, e tá colocando dentro da cabeça dele um objetivo. Bom dia aos ouvintes e companheiros jornalistas, radialistas da cidade de Espanha, na cidade de Valência, a cidade maravilhosa que eu ainda vou ter o prazer em conhecê-la por intermédio dessa equipe que está em minha casinha aqui em Belo Horizonte. E nós não tínhamos dinheiro. Arrumei amigos que tinham computador. Eles nos deram papéis, nós fizemos cartãozinho, uma máquina, cortamos cartãozinho e
fui distribuindo em casa por casa, em loja por loja, andando nesse veículo que eu estou ao lado dele, para ser conhecido a nossa rádio satélite e o jornal do bairro Santo André. Estamos aí com nosso amigo Orlando Barnabé, está sempre aí colaborando com a gente na Satélite, é um dos nossos diretores da Rádio Satélite. E está fazendo hoje, né, Barnabé? 3 anos de trabalho, né, a Satélite, né? Eu, quando eu falei no microfone a primeira vez na minha vida, falei, foi num auditório. Eu era empregado em empresa, faltou uma pessoa, eu tive que falar. E eu já gosto de falar no microfone quando tem muita gente, ao contrário. Você fala com o Sérgio. Quando tem pouca gente, eu fico triste. Hoje é falar pra milhões aqui, né? Agora, quando tem muita gente, eu gosto de falar muito, pra muita gente. Não gosto de falar pra pouca gente, pra muita gente eu gosto de falar. Você perdeu o medo, não tem medo mais. Na realidade, uma rádio comunitária não é pirata. Primeiro que nós temos aí a Constituição que nos permite dar o direito de liberdade de expressão. Nós somos um país democrático. Até agora eu acredito que a democracia é essa. É que você também tem o direito de falar. Desde que levanta até anoitecer, é uma rotina, viu, Eva? Não é tanto assim uma rotina, porque tem dia que o Sérgio não tá aí, eu tenho que cuidar da rádio, né? Então tem que ficar aqui embaixo, tomando conta aqui. E lá em cima também, atender os ouvintes, né? Os ouvintes, às vezes eu tô com o almoço no fogo, tenho que desligar, subir para atender, para colocar a música que as pessoas pedem. É mais um sonho dele do que meu, mas como, né, não tem outro jeito, tem que cuidar também. É. Aí vou ficando, até aparecer voluntários, né? Se aparecer voluntários para a rádio, vai ser muito bom. Aí me alivia um pouco, né? Porque eu fico muito cansada também. É isso que quebra a rotina também, né? Do dia a dia. Mas eu tenho 2 filhos, né? Cuido deles. Na verdade, são 3, ou seja, vale por 10 crianças. Bom, eu há muito tempo, desde criança, admirava muito os filmes antigos, preto e branco, sobre guerra. E passei a admirar os aparelhos antigos, aquelas coisas antigas. Aí eu comecei a ficar com aquela paixão de guardar as coisas, marcar um tempo, uma época, né? Então eu via muito nos ferro velho, os aparelhos sendo destruídos, a sucata caindo, derrubando tudo. Aí eu ficava com vontade de fazer um acervo daquilo, guardar aqueles aparelhos, para valorizar uma cultura que estava perdendo. Aí com aquela vontade eu comecei a colecionar, ser um grande colecionador. Muita coisinha que vocês vão ficar impressionados, que a gente fica triste porque as coisas estão ficando aí. E está passando o tempo, e o tempo não espera, a gente envelhece rapidinho, as coisas vão embora rapidinho, estragam. E a gente fica triste porque não vai ter condições de sustentar essas coisas e o sonho da gente vai pagar baixo, porque nós sonhamos muito, mas às vezes a vida é muito curta e não dá para sonhar mais. É importante porque eu estou guardando uma época. Eu gostaria de ver em cada bairro, esse era um dos maiores sonhos, não só para mim, não seria um sonho egoísta só para o bairro Santo André, mas eu gostaria de ter um museu comunitário em cada bairro, cada vila, cada favela, teria ali um museu de uma comunidade. Eu nunca pensei que eu ia entrar no estúdio e ficar falando no microfone, atendendo os ouvintes, né? Então, foi legal. Você pensa que não tem ninguém ouvindo a rádio, mas tem, né? Às vezes você sorteia alguma coisa, as pessoas ligam na hora. Aí é por isso que eu sei que tem sempre gente ouvindo a rádio. Fui pedindo cada comerciante R$1, R$2, R$3. Foi de 2 anos de penitência que eu consegui juntar o dinheiro e fui lá e comprei o transmissor da rádio. É porque nós queremos que as pessoas lá fora, não só aqui no Brasil, em outros países, né, tenham a visão que ali aquela comunidade, ela está cedendo de informações, ela está pedindo informações e quer também mostrar o que ela tem de bom. Ele falou na rádio que tinha um sorteio, né?
As primeiras 5 pessoas que ligassem ganhavam o aparelho. Aí minha nora ligou e ganhou o aparelho para a menina. Agora já vai começar o tratamento, fazer assim que ela puder fazer, sabe? Já ganharam prêmio também, teve sorteio lá na rádio, as meninas participaram, ganharam. Relógio. Sabe? É. Relógio, minha filha ganhou. As meninas pequenininhas ligaram, ganharam um kit Dia das Mães. Foi a maior felicidade. A gente fica preocupado quando a gente não conseguir dar continuidade à emissora com os recursos e a gente vai perder de ajudar muitas pessoas que eram felizes com a rádio. Então a gente tem essa continuidade pelo amor a essas pessoas que estão aí do lado ouvindo a gente, né? Isso é importante. Você vê com o carinho que o Bar do Movimento tem com a gente ficou surpreso. Uma vez ligar e falar, ó, vai lá no Bar do Movimento que tem uma surpresa para vocês. Aí a gente viu na parede, escrito aí, né, as pessoas escreveram aí, Rádio Satélite. A gente veio aqui muito orgulhoso, que a gente viu isso aí, a gente vê que é uma forma de agradecimento, né? Escrever aí no bar, né? Na parede aí, o nome da rádio, o telefone, quer dizer, são fãs da rádio. Eu agradeço, é um prazer ter vocês aqui, né? Eu não tenho muito conforto nem nada, mas... Tem o coração aberto. Aplaudindo Roberto e Erasmo, os donos da festa, vem balançar. É isso aí, boa tarde para vocês, sintonizado na Satélite FM. São 16 horas e 54 minutos. Satélite a 90,3, a comunitária do bairro Santo André. É só ligar e participar. Satélite FM. Atenção, ao top de 5 segundos, transmissão de rádio jornalismo. Você está entrando no mundo da informação. Esporte, opinião, notícias e variedades. Está no ar Morro Informa, o programa onde você é a notícia. Apresentação, Ezequias Alves. Na realidade, a rádio comunitária faz o papel que, por lei, a rádio comercial deveria estar desenvolvendo, que é prestar serviço à comunidade, que é fazer serviço de utilidade pública. As rádios comerciais hoje não fazem isso. Ela tem uma programação ditada pelos empresários, pelos donos de gravadoras. Enquanto que a rádio comunitária, ela fala o que a comunidade quer, o que a comunidade precisa e fala do jeito da comunidade. E aí, vocês escutantes das rádios comunitárias? As DSTs são as doenças sexualmente transmissíveis que você contrai quando transa sem camisinha. Pode ser homem com homem, pode ser mulher com mulher, ou até mulher com homem, se tem secreção, perigo é. E hoje o cara não quer saber do que está acontecendo lá no outro país estranho dele, não. Ele quer saber o que está acontecendo com o seu irmãozinho do lado dele mesmo, né? Por isso que as rádios comunitárias estão aí ocupando um espaço deixado pela mídia. Elas não estão tomando, elas estão ocupando espaço vago. A minha concepção hoje de rádio comunitária é de rádio do povo, de rádio democrática, uma rádio que dá oportunidade aos novos talentos. Essa, para mim, a rádio comunitária está fazendo uma reforma agrária no ar. Ela fez uma revolução no rádio brasileiro. Fez uma revolução, até porque o rádio era um lugar fechado, onde poucas pessoas entravam. A rádio Fusão Real dá valor a tudo que é bom e nacional. Você que é músico independente, envie seu trabalho pra gente. Iremos divulgá-lo, seja de qualquer gênero musical. Que é da comunidade mesmo. Então, se a comunidade chegar e falar assim, ó, aí, tô afim de entrar aí pra falar isso e isso. Tá aberto, pode vir falar.
das grandes emissoras só sobem um morro para poder estar mostrando o que tem de ruim aqui. Quando acontece um homicídio, para mostrar que tem tráfico de droga. Se no morro mata-se duas, três pessoas, ele sobe o morro. Mas se alguém tem alguma coisa, uma boa ação a mostrar para toda a grande Belo Horizonte, né, o país, isso não interessa para eles, isso não vende jornal para eles, né? Então a gente procura estar mostrando o que eles não mostram, o lado bom do aglomerado. Toca MPB, a música periférica brasileira. Então tudo que é feito nos guetos, nas quebradas, nas vielas, nas favelas, nos becos, é tocado aqui. Sofreu repressão. Sofremos repressão. Mas aí passamos por cima ali. Todo bom brasileiro. A ideia era, assim que sair, a gente ir lá deslacrar tudo e... Ó, foda-se aqui, ó. Minha rádio tá no ar. Quero ver quem vai me calar. Bandido não é preso. Bandido de verdade, né? É preso o quê? Pai de família tá passando necessidade, rouba um leite, um pão, é preso. Pega 10 anos de prisão. Agora, um cara que rouba milhões na cara de todo mundo, ele não é preso, não. Ele fica lá de terno e gravata, na dele, aparece na televisão todo dia, faz o povo de trouxa. E o cara que quer passar uma ideia positiva para a comunidade, não. Ele desloca até a Polícia Federal para fechar a rádio comunitária. É muito triste saber que várias emissoras são fechadas todos os dias. A Anatel, juntamente com a Polícia Federal, elas fecham as rádios, incriminam os radiodifusores, fecham as rádios sem mandado. Aí o pessoal, sem ter conhecimento de que tem que ter um mandado para poder fechar a emissora, deixa eles fechar a emissora lá, com às vezes apreendem os equipamentos, quando não prende o pessoal também. Um belo dia, quase que esse sonho foi apagado pelas autoridades incompetentes que, quando no morro tem uma coisa boa, eles queriam fechar, né? Mas, graças a Deus, a primeira rádio que tem concessão ali na Federal para funcionamento é a Rádio União. Quando eles fecham, né, quando eles fecham, os diretores são incriminados, respondem processo na justiça, que vai ser julgado. No Brasil, não há nenhum caso de prisão de alguém que foi condenado por manter uma rádio comunitária no ar. Mas os equipamentos geralmente somem, extraviam, não conseguem mais pegar esses equipamentos. São equipamentos caros, que a comunidade não tem condições de estar comprando sempre assim. E principalmente, só para deixar gravado, o nosso processo, o meu processo, né, todo em latim. Eu tive que mandar alguém traduzir uma coisa contra mim que eu não sabia ler em latim e eu sou português. Eu sou brasileiro, né? Felizmente, o meu processo é todo em latim. O hinos, bondes, júris, sei lá o que lá. Esse é o meu Brasil, a nossa justiça. É uma lei que foi feita para as rádios comunitárias não funcionarem. E ninguém obedece essa lei. Próxima parada da Kombi do Bom Pedro, agora será na rua Plomagina, na esquina com a rua Goiânia. 5 quilos de laranja feira ali, são R$ 4,50. Tem morango, tá ótimo, R$ 2,00.
R$ 5,00 a caixa do morango. Hoje, banana prata, 2 quilos, são R$ 13,00. Algumas clientes minhas falavam que passavam outras pessoas vendendo fruta e ela não entendia nada. Os caras falavam embolado, às vezes. Eu culpava sempre, falava, às vezes o equipamento do pessoal não é bom. Falei, não, mas a sua voz a gente escuta nitidamente, né? Você fala pausado, eu escuto você como se você estivesse lá dentro da minha cozinha e tudo significa aquela embolada. Você poderia ser um locutor. E eu sempre quis ser político, desde pequeno. Fiz um curso de matemática, cheguei até a metade do curso, desisti. Estou vendendo fruta, né? Já trabalhei na Fiat, num banco. Nunca tinha achado uma coisa, engenheiro, não queria ser fotógrafo, jornalista, nada. Mas eu acho que encontrei, eu quero ser locutor de rádio comunitária. Ela funciona como uma válvula de escape para mim. Porque aí eu jogo tudo para fora, as coisas que eu acho que estão errado, que os policiais estão fazendo de errado, que os nossos administradores, né? Então eu ponho tudo para fora. Tudo isso assim, de uma vez mesmo. Então ela funciona para mim como um... tipo assim, uma voz ao vento, né? Bote a boca no trombone, com Marco Antônio, todos os sábados de 8 às 10, porque a gente não quer só comida, aqui pela Impacto FM. A rádio, eu acredito que ela veio para estar contrapondo o que a gente tem hoje, a nível da sociedade que a gente tem hoje dos meios de comunicação. O exercício da cidadania mesmo é esse, você tem acesso à informação. E eu acho que as rádios elas fazem isso. Buscar informação, colocar essa informação mais democrática mesmo, para que as pessoas possam estar sabendo de fato o que está acontecendo. Aqui no final, aqui embaixo, era onde funcionava o primeiro estúdio, quando a gente teve a primeira visita. Então isso ficou um pouco complicado. Aí a gente veio aqui para cima, esse local de cima, porque daqui... tem um muro ali que era só subir num latão, que aí a gente via quem estava chamando aqui fora, né? Final do ano passado, meados assim de final de dezembro, início de janeiro, nós deslocamos daqui. Problemas administrativos, alguma coisa ocorreu assim, nós estamos fora do ar no momento. A saudade é incrível, né? Dá mais gás para a gente abraçar com mais garra mesmo essa ideia da rádio comunitária, sabe? Exatamente pelo fato de estar fora do ar, que você vê a dimensão do que as pessoas utilizam o serviço da rádio comunitária em si. Porque você é parado em cada esquina perguntando, onde está a rádio? O que que houve? Assim, a rádio comunitária é demais. Agora o poder que esses caras vão perder, entendeu? Eles não vão liberar esse poder fácil. Hoje, na verdade, enquanto você não tem essa outorga do Ministério das Comunicações, você está fazendo, de fato, uma desobediência civil. Então existe um preço que você paga por isso também. Durou um ano e pouco, mas foi bom enquanto durou. Queremos uma nova sociedade que se caracterize pela solidariedade humana e pelo amor ao próximo. Que brilhe uma luz no céu e a paz permaneça na terra e a boa música possa tocar em todos os corações de todos os ouvintes. Esse é o nosso poeta. Andei, procurei, encontrei. Impacto FM, gostei. A esperança está depositada no novo governo, de que já funciona na Câmara dos Deputados uma comissão de deputados petistas que debate a radiodifusão comunitária. E a nossa comunidade aqui, nós temos um apoio danado. Aconteceu uma coisa, eu vou lá na rádio comunidade, vou lá na Rádio União falar. Vou lá, ó. Você faz isso que eu vou. Polícia, por exemplo, do bairro dos caras, vou lá na Rádio União te denunciar. Aí já é outro tratamento, entendeu? É bom demais a parceria que essa rádio tem com essa comunidade. É tanto que são 40 mil pessoas e só tem uma rádio. O governo, queira ou não queira, vão ter que aceitar, porque o movimento é irreversível. Né? Só no estado de Minas Gerais são mais de 5 mil rádios comunitárias funcionando. Então eles não têm, nem se quisesse, como fiscalizar tudo isso, como fechar tudo isso. Então eles vão ter que acabar cedendo, vai ter que mudar essa lei, vai ter que legalizar rádios comunitárias. Eu acredito particularmente que vai haver uma mudança. É um sonho, vontade de mudar esse aglomerado e o desrespeito que tinha
as próprias autoridades locais, municipais, estaduais e federais, o desrespeito com essa comunidade e aquele negócio de ser... Lá no Afeganistão tem um Bin Laden, né? No morro tem o Ednei Alves, tem o Marcos Guimarães, tem o Padre Mauro. A nossa ideia é que esses caras respeitam a gente. Esse sonho nunca vai morrer. A gente tá baseado ali no que a gente não viveu, ou que até mesmo quando a gente era mais novo, a gente queria ter aquilo ali pra nós. E aí a gente tenta passar pro molecada que tá chegando agora, pros adolescentes, o que a gente acha, o que a gente não teve e o que eles podem ter. Tudo que você fala também... Não sei de que maneira, mas vai voltar. Volta, vai voltar. Volta pra pessoa e se você falar alguma coisa que magoa alguém, um dia essa mesma coisa pode se virar contra você. Se você fala uma coisa que vai ser construtiva, em dobro. Porque é legal pra caramba você ver um monte de gente sendo resgatado, um monte de moleque assim fazendo coisa interessante, não só pra ele, mas pra comunidade, pra família dele, que a gente tá resgatando. Pô, morreu um moleque que frequentou nosso projeto esses dias, 15 anos, tinha um problema mental, né? Tomou tiro, morreu, cara. Triste. A gente tentou ajudar, né? Pelo menos, né? É o lance da condição social, velho. O governo simplesmente deixou as casas populares aqui, todo mundo invadiu lá atrás, lá na época. Quando eu vim pra cá, eu tinha 2 anos. Já dividi um pratinho assim, de esmalte assim, eu e meus 3 irmãos, cada um com um montinho de comida. Você tá entendendo? E a briga era pra que não comêssemos o grão de arroz do irmão que tava do lado e pra não deixar o nosso passar pro lado dele. E minha mãe sentada assim, chorando. Eu lembro disso até hoje, chorando. Ô mãe, você não vai comer não, mãe? Não, filho, eu tô cheio. Não. Minha mãe provou na hora que... Porra nenhuma, entendeu? E aquilo ali era uma refeição do dia. No caçambão ali, ó. Tinha uma sacola cheia, antiga aqui no bairro aqui. A caçamba que jogava o lixo lá. Nós ia lá, tirava o podre, pá. Parte boa, colocava no saco e chegava em casa. Angava. Trabalho social não é nós que tem que fazer, não. Não é eu, né, o camelo, né o mosquito. Não partia a partir da gente, não. Né? Ou seja, tinha que ser a partir do governo. Ele tinha que dar estrutura pra gente, pra gente fazer. Que fosse a gente. Mas a gente devia ser ressarcido, tá ligado? A estrutura que a gente tinha pra desenvolver nosso trabalho. A gente paga, tá ligado? E eu sou o mesmo cara que na hora que tá passando em cima, pisando em cima da Praça 7 lá, os mesmos comedores de arroz e feijão igual a gente, mas bitolado, vira a bolsa pra mim, velho. Ladrão, por quê? Não, negão é sinônimo de ladrão. Mas você viu os jornais aí, os jornais mesmo introduzem muita porcaria na cabeça. Pra eles não é interessante eles virem aqui fazer uma matéria sobre o trabalho social, mas o Poca Olho ficou aí, segundo lugar em assalto de ônibus, eles colocou lá estampado. Mais violento. Jardim Vitória, bairro mais violento. Em ônibus coletivos. Ninguém quer parar ônibus pra ninguém mais, não. Depois de 10 horas, não para, não. Eu fui janelado, foi na Caetés, bicho. O problema é deles, eu não roubo, velho. Não tá escrito na testa, não é lógico. Ele vai ter que correr o risco, velho. É, ué. Vou falar uma coisa assim que pode até não poder falar, mas eu vou falar. Menina de 6 anos, batendo boquete pra dono de boca, assim, na rua, pra pegar pedra de crack. Porra, a gente fala sobre o crime, sobre o tráfico, pô, isso aí tá na nossa quebrada, nós fala sobre esse cara mata nós. E tipo, chegou uma menina mais velha que ela não gostava, ele contando, chegou uma menina mais velha, tinha 12, 13 anos, ela não, mas ela queria a pedra de crack, ela era viciada. Ela foi lá e buscou duas irmãs dela, assim, 6, 7 anos, as irmãs foi lá e fizeram, o cara deu a pedra de crack. Eu, porra, nossa senhora, eu fiquei indignado. Eu sentei no meio da rua e comecei a pensar, os caras falaram, vambora aí, velho, isso aí, se você não tiver veia pra isso aí, você não sobrevive, não. Acaba um dia, você sobe numa ponte aí, suicida, porque você já tá cansado de ver porcaria no mundo. E tem que conviver com essa porcaria, né? Ou você vê, ou você fica cego, um dos dois, é melhor você ver do que ficar cego. O que eu posso fazer para mudar o monopólio das comunicações, por exemplo, no Brasil, o que eu posso fazer para mudar é muito pouco. Mas também acredito que se eu não fizer nada, nada vai mudar. Ninguém ganha uma luta desorganizado, entendeu? Então o que acontece?
Esse monopólio só vai acabar quando esse pessoal que está fazendo rádio comunitária, que está fazendo TV comunitária, que está fazendo jornal comunitário, quando esse pessoal se organizar. Aí esse monopólio vai acabar. Tem que acabar, pessoal. Cinco pessoas mandam praticamente no país, cinco famílias mandam praticamente no país. Lá já teve radialista que trabalhava comigo, que desapareceu por causa de briga política, não acharam ele até hoje, sabe? Então é um lugar que dá medo de você enfrentar. Mas diz que quem está na chuva é para se molhar, né? O que eu tinha para cumprir aqui, o que eu tinha para fazer aqui, eu cumpri. E agora eu vou fazer na minha cidade. Vamos democratizar as comunicações lá no extremo sul da Bahia. Que vai ser num futuro bem próximo. Eu acho que o ser humano não vive sem ter sonhos, né? E eu não sonho em ficar rico, ter um carro bom, anda de Fusca mesmo, não tem problema. Mas eu sonho em ter uma rádio lá na minha cidade. Esse é o meu sonho. E ele vai se tornar realidade, acho que o mês que vem. Eles que me aguardam. Tô chegando lá. Uma vítima da trágica vida, parada errada, rajada, bala perdida. Pra acabar com essa guerra, é só o nosso Senhor, aquele que está lá de cima, que me inspirou para abrir esses olhos dessas autoridades, que tapam seus ouvidos pra não escutar a verdade. Verdade que está vivendo, é só vim cá pra ver que a próxima vítima pode ser você. Você pode ser o próximo, é dessa lista macabra. Tomar um banho de sangue, é na banheira furada. Pode levar sua vida, pra eles não vale nada. Mas no juízo final, claro, vai ser vingada. Vingada pro grande mestre, que lá no trono está, que todo dia e toda hora está a nos vigiar. Mas o seu nome é mais um, escrito na lista. Não adianta esconder e apagar suas pistas. As pistas não te afastam de encarar a morte. Eu sou apenas uma vítima e com muita sorte. Com muita sorte.